Declaração, né? Atou se sassin, neve desconfia partido conto facilita mai Timor-Leste o ditui reeleição. Maria Melia no Augusta, o se sascoe a Tamboa, Indonésia. Banhira participa e a comissão partido CNRT, neve halau e a município Bobonaro. Amiga e a Timor-Leste, como amiga e a cartago eleitoral. Neve, se da tawar mai ame, atu halo por cartago eleitoral. Mas to tempo bota, ame tama mai bota. Basirnya partido kunto. Tambah durante ne, ami lahat ne partido, ami hanya akar mehare familia yang Timor Leste. Ida ne, ami ne elektorat, ida ne, ami ne pasporti. Ia bibang ne presiden di partido CNRT Kaira Lasana Guzmang tristi ho situasaun ne no husu atensaun ba ministeru publiku no presiden di republika atu hare ke staun ne ho serio. Emesi di dalam Indonesia atualmente tan sin ne votos. Toba ba asa sinar ko kata melitra atau mente fotos atau lor sinne kata mai e mai le pelo foto da lua ta ta me ne maka expressão centro de votação paralelo né oi ida na coentia né presidente vota contra dita ba pela anima oi né Partido quando é tudo no nosso cadê? Lá merece sair, lá merece sair, partido. CNE, Presidente da República, Ministério Público, cadê a situação de lei? Timor-Leste, a tua entrada, passaporte leia, que dá a lua, se ele for outro dia, quando é tudo. Foi passaporte falso e de estado mundo da Guarda está rolando. E me agarra que salva estar na Glaia. Amém, digo. Mas é muito. E de salva de estar na Glaia. CNRT continua a belar programa na BSE implementa, bem hirahetan confiança ao si povo. Anesan governação diak, hak besik prestação serviço ba povo, tau prioridade ba desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local nebe kualia klean kona ba descentralização no poder local, fornecimento serviço público nebe lais, husi autoridade local ba povo, promove participação comunidade e a processo de desenvolvimento local, habura implementação programa descentralização local nebe seilori benefício ba povo, no justiça, o insa atu harmoniza no hadia quadros legais, tuir contexto no necessidade de país, inclui assegura e mahoto acesso à justiça, nebe e a integridade. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.